Aconteceu entre os dias 25 e 27 de abril em São Paulo o primeiro Congresso Médico Militar do Exército Brasileiro. A intenção do Congresso é levar à comunidade civil e militar as atualizações de saúde do Exército. Na abertura do Congresso, palestraram o General de Exército Guido Amin Naves, comandante militar do Sudeste, o General de Exército João Chalela Júnior, chefe do Departamento Geral de Pessoal, e o General Marco Aurélio Nunes Pereira, diretor de saúde do Sistema de Saúde do Exército. E tivemos a participação civil nas Forças Armadas do professor doutor Antônio Carlos Lopes, presidente fundador da Sociedade Clínica Médica do SBCM e presidente de honra do Congresso, que foi homenageado pelas autoridades presentes. Esse Congresso é de grande relevância porque ele aborda temas médicos de interesse para os militares e temas militares de interesse para os médicos. E aproxima a comunidade civil das Forças Armadas. Muitas personalidades da área médica também foram homenageadas. Em destaque, o Dr. Antônio Luiz Macedo, cirurgião especialista do aparelho digestivo. É uma honra extrema para mim, realmente é uma honra extrema. Eu tenho um respeito profundo pelo Exército Brasileiro e para mim estar aqui entre vocês é uma honra muito grande. O que o senhor pode falar mais a respeito desse congresso? É um congresso que está, vamos dizer assim, fazendo um contato entre médicos, militares, e tornando tudo uma grande família. A imagem do Cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És velho, és forte, pátrio do Colosso. O teu futuro expressa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Os filhos deste solo és